Hoje a gente está finalizando a customização de uma moto super especial, uma moto da Triple Triumph e 4Fuel, que será entregue como prêmio para o vencedor da categoria Strongman no Arnold Classic. Ou seja, o campeão receberá uma moto totalmente customizada da TMC. Segundo dia, 11h30 da noite, a gente conseguiu acabar a moto, mais uma moto feita em tempo recorde. Não vai dar para testar por causa do tempo, está chovendo, então a gente vai mandar a moto direto para o Rio de Janeiro. 6 horas da manhã a gente está saindo para lá, toda a equipe, testar a moto e daí já no sábado a gente vai entregar a moto para o Arnold Schwarzenegger, que é o padrinho de todo o evento e que irá entregar a moto para o campeão mundial do Strongman. Chegou, foi uma confusão incrível, eu imaginava o assédio, mas não sabia que era tão grande assim, foi difícil para ele entrar aqui na área onde a gente está gravando, mas foi super bacana, ele foi muito receptivo, muito legal com a gente, respondeu todas as perguntas que a gente tinha no curto tempo que nós tivemos para gravar com ele, que ele tem uma agenda bastante apertada, mas foi super legal, ele entregou a moto que a gente construiu pro campeão mundial da Strongman, da Lituânia, então foi o melhor impossível, assinou a moto ainda, que é um prazer pra gente ter uma moto assinada por ele.